Barulho estranho durante a agitação. Pessoal, quando a gente faz uma reforma mecânica, ou algum parceiro nosso faz, vez por outra aparece um barulho que a gente não sabe de onde vem. Aí um diz, esse barulho aí com certeza é só isso, troca, aí troca aquilo. Outros já querem desmontar tudo. E eu digo, calma, vou explicar o que é esse problema. E não é a pior coisa do mundo não, tá certo? A gente vai ter muita calma, assistir o vídeo todinho até o final. Eu vou mostrar pra vocês o que é esse problema, que não é bicho de sete cabeças, coisa nenhuma. Mas no comecinho do vídeo sempre eu tô pedindo pra vocês, pra gente ter um engajamento no canal, certo? Como é que a gente começa? Bom, inicialmente a gente deixa o nosso like. Em seguida, a gente se inscreve no canal, se não for inscrito, logicamente. Depois, compartilha. E para finalizar, deixa o sininho ativado, porque o YouTube vai lhe avisar quando aparecer coisa nova. Por isso agora, vamos ao vídeo! Olá pessoal, eu sou o Marcílio Bruno e você está no canal Conserte Sua Lavadora by Marcílio Bruno. Então observe aqui, vou fazer aqui uma experiência para mostrar para vocês que esse barulhinho, ele tem uma origem, certo? É um estalozinho, a gente pensa que é suspensão, muita gente pensa, aí, o que eu vou fazer agora? Eu vou segurar o cesto, certo? Como segurar o cesto? O freio não está funcionando nesse momento? Tá, pessoal. Mas lembre-se que a gente passa grafite quando o mecanismo é novo, quando a suspensão, quando a cinta de freio é nova, você não passa um grafite. Por que passa o grafite? Para que durante a centrifugação, quando finalizar a lavadora, não feche o sistema, não desligue tudo e dê aquele tranco que pode quebrar tirantes, pode afrouxar alguma coisa. Então por isso é que a gente dá aquela lubrificada. Então vamos aqui. Aqui são as minhas placas que eu uso para testar, né? Coisa rápida. Mas o objetivo é mostrar isso aqui, pessoal. Olha, aqui a banda de freio, o armador. A gente pega, passa o grafite, pode ser grafite, né, spray, pode ser grafite lápis mesmo, normal. Passa também grafite lá na panela de freio, lá do mecanismo, para evitar que durante a finalização da centrifugação ela dê aquele tranco, que pode sair afrouxando tudo, quebrando tudo, né? Fica um freio bem harmonizado. Porém, tem uma regulagem muito fina que eu não acho muito interessante fazer não, pessoal. Porque a gente consegue ver aqui o seguinte, ó, quando você segura o cesto, ela silencia. Ou seja, com o tempo, certo? Vou finalizar o vídeo por aqui. Com o tempo, esse barulhinho ele vai sumir, ok? Vai desaparecer. Porque ali o grafite vai se espalhar pela panela de freio e vai concluir tudo que a gente pretendia fazer. Então isso aí não é nada de anormal, não é bicho de sete cabeças. Essa tá aí é a causa e com o tempo vai passar, certo? Não precisa fazer nada e é só esperar, beleza? Então esse era o objetivo do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem aí com esses outros vídeos que eu estou sugerindo para vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!